Bom dia, Mossoró. Bom dia, programa Conexão. Meu nome é Jeane de Souza Pereira. E hoje eu estou aqui mais uma vez com você no meu ateliê para confeccionar um dos meus produtos. Hoje eu escolhi o produto, um produto que é super bacana, que muita gente já estava pedindo o passo a passo desse produto, que é esse aqui que eu estou mostrando a vocês, que é o vestidinho para colocar na alça do fogão da nossa casa, né? Então, ele fica lá, tá arrumadinho na cozinha, deixa a nossa cozinha super arrumada. E você poderá usar como paninho de prato, que ele é um pano de prato, ou então você poderá usá-lo para enxugar a mão. Você escolhe. Eu uso mais para enfeitar a minha casa. Quando eu tô recebendo convidados, eu coloco lá o paninho todo bonitinho, deixo na minha cozinha e ainda digo, olha aí, foi eu que fiz. Meus amores, e você poderá confeccionar esse produto para vender. Eu aqui nos Estados Unidos, eu cobro nesse produto 25 dólares. Aí no Brasil fica mais ou menos 55 reais. Talvez seja um pouco salgado o preço, não sei. Não estou por dentro dos valores do Brasil. Então você poderá confeccionar, ajustar o seu valor. Eu acredito que entre 35 a 45 reais fica bom. Porque, gente, arte, trabalhar com arte é muito trabalhoso. E você deve valorizar o seu trabalho. E você também poderá confeccionar esse produto para presentear. Daqui a pouco é Natal e você pode fazer vários desse produto para presentear a família e as amigas. Não é bacana? Então, meus amores, se vocês querem saber como é que eu confeccionei esse produto que eu mostrei a vocês, assista o vídeo, assista hoje o programa, né? Já estamos aqui e eu vou mostrar o passo a passo para vocês. E se você tiver alguma dúvida, você entra em contato que com certeza eu vou responder, ok? Então, vamos lá. A você a lista de material que vamos precisar. Eu vou mostrar aqui novamente. Ó, eu vou precisar de uma renda, ela bem trabalhada, bem bonitinha. Eu vou precisar de viés. Vocês sabem como é o viés, né? Que é aquele, ó. Certo? Eu vou precisar do tecido estampado. Eu tô escolhendo esse aqui com maçãs. E vou precisar também de um tecido de cor branca ou de cor creme, que vai ser a parte principal, a parte maior do nosso produto. E vou precisar também de tecido de forro. Esse é o tecido de forro que eu tenho. Eu tenho um molde aqui. E eu vou deixar esse molde para vocês no endereço do meu blog, para que você possa ir lá, aí você vai baixar o arquivo e poderá imprimir em casa ou em outro lugar. Eu vou falando aqui a medida desse molde em polegada, mas eu vou escrever aqui também como será em centímetro. Então, deixa eu me organizar aqui melhor. Vou pegar aqui e vou tirar a medida. Agora aqui eu vou contar um segredinho pra vocês, certo, gente? Ó, porque esse tecido, a estampa desse tecido, ele é só numa posição. Então, eu vou fazer aqui e depois eu vou contar o segredinho para que ele fique de uma forma melhor. Então, deixa eu contar o segredinho que eu falei pra vocês. A estampa do tecido, ela é toda numa posição. Então, eu faço o quê? Eu tenho a medida, né? Que vocês vão tirar a medida, que eu vou passar pra vocês. E vocês vão cortar a medida assim, vão cortar isso aqui no meio. Aí, depois você coloca assim, duas partes, de frente com frente. E a estampa, ela se encontrando assim, ó. Uma vai ficar na posição certa e a outra vai ficar de cabeça para baixo. Aí você vai costurar aqui, certo? Você vai fazer, ó, essa emenda aqui. Por quê? Porque quando você fizer o vestidinho assim,
ele vai ficar com a estampa do jeito certo. E se o seu cliente, ou a pessoa que você for presentear, virar, ela também vai estar na posição certa, não vai ficar de cabeça para baixo. Então, você já tem aqui o tecido, né? Que se num caso for com a estampa na mesma posição, você deve fazer isso. Eu aconselho que você faça isso. Aí você tem a mesma medida do tecido de forro. Então, você vai alfinetar isso aqui e vai passar costura. E vai deixar uma abertura aqui do lado. Na medida que você desejar. Geralmente eu deixo 3 polegadas, que são mais ou menos, eu vou escrever aqui quanto é em centímetro, quanto é 3 polegadas em centímetro. Olha, eu passei toda a costura aqui em volta do meu produto, veja que o tecido tá pelo avesso. E com forro, né? Frente do tecido. Aí, agora eu vou fazer um piquezinho aqui na pontinha de cada lado, que são 4 lados, né? É importante fazer esse piquezinho, cortar essa pontinha. Aí, agora eu vou desvirar esse produto. Quando eu tô desvirando o produto, sempre eu uso um pincel pra me ajudar aqui nas pontinhas. Ó. Isso aqui que estamos fazendo vai ser o quê? Vai ser a parte de cima do nosso vestidinho. Então, eu já tenho aquilo arrumadinho. Aí, o que eu vou fazer? Eu pego o meu molde, novamente. Eu passo o ferro agora aqui em cima, aliás. Ó, passei o ferro, aí agora eu venho aqui com o meu molde e vou posicionar direitinho aqui, vejo que ele está bem posicionado, pra mim eu acho que ele já está bem posicionado, viro aqui e com o lápis eu vou fazer esse círculo aqui no meio do meu produto. Aí eu venho com a tesourinha pequena. Venho com essa tesourinha aqui pequenininha. E vou fazer, e vou cortar essa marcação que eu fiz. Eu tô cortando junto os dois tecidos. O tecido principal e o tecido que está embaixo, que é o tecido de forro. Agora eu pego o viés e vou fazer o seguinte. Com os alfinetes, eu vou posicionar o viés aqui, ó. Bem direitinho. Bem no meio, que vai ser a parte de trás. Não tem uma... Qualquer um dos lados, você pode escolher como a parte que vai ficar atrás. Não tem problema. Aí, você vai arrumando esse viés e vai alfinetando. Arruma o viés. E alfineta. Então, aqui que já está chegando no finalzinho, eu já vou ter aqui uma pose, mais ou menos saber a medida, então eu já posso cortar o viés. Exemplo aqui. Aí, eu vou arrumar o finalzinho desse viés da seguinte forma. Eu vou, aqui ó, eu vou dobrar e vou encaixar aqui, para que ele fique bem arrumado. Eu já tinha colocado, né? Posicionei bem o viés e fiz o seguinte. Fui passar a costura e eu escolhi um ponto decorativo para passar no meu viés.
Não sei se vai dar para vocês verem. Aí agora que eu já tenho essa parte pronta, eu vou fazer o seguinte. Aqui na minha lateral, nas duas laterais, eu vou colocar o meu bordadinho. Eu vou dobrar aqui, ó, vou dobrar a pontinha. E vou posicionar bem aqui. Aí, alfineto. Aqui eu corto. Coloquei aqui, né, ó, já o babadinho do lado do vestido. Aí agora, gente, vamos fazer aqui o famoso pulo do gato. Vamos pegar a fita. Deixa eu medir aqui pra vocês o que que eu vou querer. Coloquei aqui, né, ó, já o babadinho do lado do vestido. Aí agora, gente, vamos fazer aqui o famoso pulo do gato. Vamos pegar a fita. Deixa eu medir aqui pra vocês o que que eu vou querer. Agora, com a nossa fita, vamos fazer o que vai dar um toque especial e vai deixar esse vestidinho aqui super charmoso. Vamos fazer o seguinte. Eu uso muito medida de dedo, mas só que meus dedos são finos, né? Então, você olha aí o que que você vai preferir fazer. Eu meço aqui, ó, dois dedinhos da ponta, da lateralzinha aqui do tecido. Aí, aqui, eu vou fazer uma dobrinha. E volto. Entendeu? Ó. Aí, aqui, eu coloco um alfinete. Aqui eu faço do mesmo jeito. Dois dedinhos. Faço a dobrinha. E volto pra cá. Aí coloco o alfinete. Aqui eu vou encontrar o meio desse meu produto, dessa parte. Que vai ser o quê? 7 polegadas, então são 3,5, né? Mais ou menos aqui. Tô marcando aqui com a unha. E aqui, ó, a fita, eu marco aqui no meio também. Então, para que ela fique bem posicionada. Então, eu coloco aqui, ó, meio com meio, né? Aí, eu tiro o alfinete aqui que tava embaixo, coloco aqui em cima. Que é para pegar a fita. E vou fazer esse mesmo processo do outro lado também, igual. Medida de dedo, 2. Olha só. Terminou a parte de cima do nosso paninho de prato para arrumar mais a cozinha, né? Deixar arrumadinha. Pra colocar na alça do fogão. Gente, o paninho de prato mesmo, ele não tem muito segredo, né? Mas eu vou fazendo aqui com vocês. Agora que temos o tecido aqui, o tecido branco, que é 43 centímetros de largura com 73 centímetros de altura. E eu tenho aqui essa tira do tecido estampado. Então, essa tira vai ser da seguinte forma, gente. Ela tem a largura do meu tecido branco e ela tem de altura 14 centímetros. Você pode escolher colocar um pouco mais ou um pouco menos, certo? Agora, vamos posicionar esse tecido assim, da seguinte forma. Ele ficará de cabeça para baixo.
aqui unindo com a bordinha do tecido, com o finalzinho do tecido branco. Tá vendo aqui que tá de cabeça para baixo? Pois é, dessa posição que ele tem que ficar. Você alfineta aqui para passar uma costura aqui, em toda essa borda. Você costurou aqui, é o que vamos fazer. Ó, tá vendo? Aí, vamos virar aqui. E vamos com a ajuda do ferro. Eu vou passar o ferro aqui nesse finalzinho. E aqui nessa borda do tecido estampado, eu vou colocar viés. Certo? Vou colocando aqui e vou alfinetando. Aí vou passar novamente uma costura, vou passar uma costura nessa parte aqui, a costura decorativa, que é a mesma costura que eu usei lá na parte que vai ser a parte de cima do nosso paninho de prato. Ó, no viés, eu fiz a costura decoradinha, certo? E você entendeu que a gente vai colocar esse viés aqui dentro da bordinha do tecido, né? Do tecido decorado, do tecido estampado. Agora, vamos fazer o passo final, que vai ser o quê? Que vamos fazer a barrinha de toda essa lateral aqui e aqui, e o finalzinho do nosso produto. E eu volto para mostrar a vocês como é que ele ficou. E a barrinha você sabe, né? Você faz uma dobra aqui uma vez, aí passa o ferro. Todo em uma lateral. Eu faço dessa forma. Depois eu volto a dobrar novamente, aí passo o ferro e vou e passo a costura, ok? E aí, pessoal, vocês gostaram do produto? Muito bacana, né? Ó, você, deixa eu abrir aqui, tá vendo? O lacinho. Eu coloquei aqui dois alfinetezinhos, só pra ficar melhor pra eu mostrar a vocês. Mas quando você lavar esse produto, que ele fica mais fofinho, esse paninho, ele vai ficar mais molinho, né? Então, você vai vestir esse pano de prato na alça do fogão. E você vai colocar o vestidinho aqui por cima, ó. Certo? Você coloca o vestidinho aqui em cima e dá os lacinhos aqui do lado. Um paninho de prato super charmoso. Se você tiver etiqueta, você deve colocar sua etiquetinha aqui. Eu vou colocar a minha, eu esqueci de colocar. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês façam esse produto para vender, façam esse produto para presentear. E na próxima semana eu vou voltar com um vídeo novo. E eu acho que eu vou cozinhar com vocês. O que é que vocês acham? Vou cozinhar uma comida americana com vocês. Então, na próxima terça-feira, eu espero vocês aqui no canal, no programa Conexão, nesse mesmo horário, às 10h15 da manhã. Meus amores, se vocês fizerem a tutorial, esse passo a passo de hoje, o nosso vestidinho, você vai lá na minha fanpage, ó, aqui o endereço, e fala, Gê, eu fiz o produto e você me conta se você gostou, ok? Então, meus amores, um beijo grande e fiquem com Deus e até a semana que vem.